amores, tudo bem? Hoje eu vou responder uma tag pra vocês, que algumas meninas também já gravaram, e eu acho muito bacana pra vocês me conhecerem, saberem minhas respostas. E essa aqui eu achei até um pouco difícil, que é aquela tag uma só palavra. Então, cada pergunta que eu fizer, eu vou ter que responder com uma só palavra. Eu falo bastante, então vai ser um pouco difícil responder, mas eu vou tentar. Então, quem quer saber as minhas respostas dessa tag, vamos lá acompanhar. Bom, primeira pergunta. Onde está seu celular? Mão. Seu parceiro? Marido. Seu cabelo? Luzes. Sua mãe? Tudo. Seu pai? É difícil com uma palavra só, gente. Seu pai. Exemplo. Seu objeto preferido? Celular. Seu sonho da noite passada? Bebê. Sua bebida predileta? Água. O carro dos seus sonhos? É bem difícil porque eu não tenho esse sonho. É carro dos meus sonhos. Limusine. O quarto onde você está nesse momento? Closet. Seu ex? Passado. Seu medo? Sozinha. Ficar sozinha, né? O que você deseja ser em 10 anos? Feliz. Com quem você passou a noite passada? Marido. O que você não é? Mentirosa. O que você fez por último? Tutorial. O que você está usando? Maquiagem. Livro predileto. Com uma palavra? Ai, meu Deus. Estação Carandiru. Não acha que eu sou louca, tá? Última coisa que você comeu? Banana. Sua vida. Realizada. Seu humor. Variável. Seus amigos. Companheiros. Em que você está pensando nesse momento? Tag. O que você está fazendo nesse momento? Tutorial. Seu verão. Bronzeado. O que está passando na sua TV? Desligada. Quando você sorriu pela última vez? Agora. Quando você chorou pela última vez? Esqueci. Escola. Distante. O que você está escutando nesse momento? Passarinhos. Atividade predileta dos finais de semana. Passeio. Passeio com o cachorro, tá, gente? Não dá pra falar numa palavra só algumas coisas. Profissão dos seus sonhos. Blogueira. Seu computador. Trabalho. Do lado de fora da sua janela. Árvores. Cerveja. Não. Comida mexicana, adoro. Inverno, frio. Religião, espírita. Férias, Disney. Em cima da sua cama, travesseiro. Amor, Yuki. Minha cachorra. Bom, gente, é isso aí. Espero que com essas respostas... É um pouco difícil falar em uma palavra só, principalmente algumas das perguntas que você fala uma palavra solta, parece outra coisa do que eu tô pensando. Mas espero que vocês tenham entendido minhas respostas. Se ficarem com alguma dúvida, pode me responder que eu respondo com mais de uma palavra, tá bom? Então é isso aí, espero que tenham gostado. Beijinho, até o próximo.